Fora. Fora, Camila. Vaza. Sai. Essa casa é minha. Eu tô mandando você sair. Sai dessa casa. Sai da minha vida, porra. Você me ama. Levanta. Sai, porra, dessa cadeira. Sai, Camila. Levanta dessa cadeira, porra. Você vai ficar assim? Amores? Vai ficar com isso? Odeia isso. Sex Pistols. Machinho, é? Hein? De traído? É? Seu puto! Achei que ia ficar mulherzinha aqui dentro de casa, porra! Você comprou um pacote, seu merda! Agora você não vai jogar fora! Não vai! Não vai! Vai reclamar com aquele filho da puta que tava te comendo. Acabou. Sai. Fora, Camila. Entendeu? Fora. Ele me expulsou da minha casa. Te falei que ele não aguentava, né? Preciso de ajuda pra pegar minhas coisas. Tô precisando de um lugar pra ficar, Márcio. Camila, você sabe que aqui é seu quarto e sala, cara. Eu fico naquele quartinho de empregada. Não tem nada. Só que por essas horas tá tudo fechado aqui perto. Você devia tentar dormir um pouquinho. Vou escrever. Ver se eu me acalmo. Ó. Coisa, eu tô aí, tá? Só me chamar. Tá bom?
Fora você, seu puto. Fora você, seu filho da puta. Seu merdinha. Seu orgulho idiota tá destruindo tudo, seu merda. Orgulho besta. Por quê? Por que você tem tanto orgulho se eu sou tão apaixonada por você? Por quê? Não precisava. Não precisava. Doença contagiosa. Uma doença contagiosa. Eu sou você. Uma linda contagiosa. Contagiosa. Sei. Sou da doença. Sou da doença. O mundo vai ficar pequeno, perdeu o sentido. Então também acaba? Não que eu saiba. O que eu sei é que se transforma numa matéria-prima. Que a vida se encarrega de transformar em raiva ou em rima. Que merda. Adiantado pela conta de telefone. Peguei. Vai. Senão o bicho patrão te pega.
Tá bem. Tá. Paula? Paula, sou eu, Camila. Paula? Onde é que você tá? Liga pra mim. Vem me salvar a Paula, por favor. Olha nessa merda. Declaração. Meu blog não é um diário. Aqui escrevo. Escrevo porque preciso. Melhor, vivo porque escrevo. Não quero saber de opiniões, nem de julgamentos. Não devo nada a ninguém. Por isso meu blog não tem comentários. Menos ainda sobre minha vida. Isso aqui não é uma página interativa. Não gostou? Não lê. Tá uma delícia. Cara, silêncio mata. Que ódio. Você precisa comer. Ai, Márcio. Tô gorda. Você é louca de ficar tomando bola, né? Você já amou um remédio, Márcio? Hein? Já amou o efeito de um remédio? Alô? Dizer foda-se. Foda-se, Camila.
Dois pesos, duas medidas, né, Felipe? Você comeu a prima, a ex-namorada, comeu o Brasil inteira. E eu na minha. Agora vem você e esse seu silêncio, querendo transformar o que foi espontâneo em mim em culpa. Por que eu não posso comer um cara qualquer, de um bar qualquer, hein, Felipe? Você fica assim, a gente tá se fazendo a merda sozinha. E você, hein? Qual é a sua parte nisso tudo, hein? Espera. Escrever. Thank you.
Quem é você? Quem é você? Eu sou zelador. Tá tudo bem aí? Zelador? O zelador. Zelador. Me exclui dessa tua putaria na internet, falou? Então me inclui no seu silêncio. Cara, se você voltar a me expor do jeito que tu fez, eu te juro, eu vou voltar aqui. Vai evaporar. Isso sim, como covarde que você... Vai tomar no teu cu, Camila. Ninguém precisava saber de nada que aconteceu entre a gente. Isso era problema meu e teu. Felipe, se eu não tivesse te provocado, até agora você tava dando uma de putinho. De machinho traído. O que é? Vai dar mão de coitadinha agora, é? O que você tá falando? Comigo? O que você tá falando? Você é um idiota, é babaca, você tá louca? Besta. Você tá louca? É burguesinho. Você tá louca? Eu não conto, não. Não faço a mínima diferença nessa história, não? Não faço, né? Não faço, você não traiu. Sou eu quem procura acha, não é essa a tua tese? Porque você não trai. Você só fode e trepa com todo mundo, aí você guarda o amor e a paixão pra mim, não é isso? Tô aqui pra te devolver essa merda. Pega o seu amor, sua paixão, enfia no seu cu, faz o que você quiser, mas me esquece que pra mim já chega. Eu tô fora, beleza? Você me ama. Cara, você é muito ridícula. Ridícula é você. Você é ridícula, você é patética. Olha pra você, cara. Nem você se aguenta. Cara, você me arrepende de não ter batido uma foto daquele filho da puta ridículo que tava te comendo, daquele imbecil, filho de uma puta. Vai botar na internet, tu foi um clubezinho ver como é que tu é baixa. Teu nível é baixo, sua piranha, patética. Tem mais, cara. Eu nunca te disse um A atravessado. Eu nunca te encostei um dedo. Se você escrever mais uma linha sobre mim na internet, se você escrever qualquer coisa, se você escrever meu nome, uma palavra, qualquer coisa, eu vou voltar aqui e vou te quebrar tua cara. Vou arrancar teus dentes, sua filha da puta. Vou. Merda, vai na puta, merda! Quem traiu foi você, viu? Você que tá se traindo, seu puto! Se fuder! É você, merda! Eu dei meu corpo, mas é você que tá se traindo! Será que você não é capaz de entender isso, seu puto? Será que você não é capaz de entender isso, não, seu merdinha? Merda! Eu engoli uma pedra. Tem uma pedra dentro de mim. Tem uma pedra. Thank you.
Fico pensando que ninguém se cura de nada. Nunca. E que a dor são poros por onde transpira a escrita. Tudo sobra em mim. Ao mesmo tempo não há nada em mim. Nem ninguém. Eu sofro de nada. E de ninguém. Alô? É ela quem tá falando? Oi, Silvia. Tudo bem? Tudo ótimo. O que você manda? Um emprego? Meu chefe agora tá marcando sob pressão, tá? Ficou no meu pé o dia inteiro. Paranoia sua, viu, Márcio? Paranoia é nada. Isso é coisa de maconheiro. Olha. Márcio. Uma coisa. O quê? Não precisa ficar tentando me arranjar emprego, não, tá? Eu tenho que me concentrar. Eu sou muito dispersa, eu fico me desviando, tu me conhece. E agora ou nunca. Preciso começar a escrever o meu livro. Incrível, cara. Basta ficar solteiro pra ficar tudo assim, desinteressante. Parece até que eu fumei maconha. Sério? Quando eu fumo maconha, as pessoas ficam assim, meio xoxas, sabe? Todo mundo fica meio escroto, os paros aumentam, fica todo mundo fedendo a Cheetos. Credo, Camila. Tu não, né, Márcio? Tu é maconheira, mas a gente voa. Bom mesmo. Tá no saldo negativo contigo, né? Tá. Tá mesmo, viu? É? É, tá. Então escolhe. O quê? Hã? O quê? Qual é a tua fantasia? Como assim? Fala, Márcio. Que foi? Sai, o que tu quer? Fala. Tu quer uma fanqueira cachorrona, uma grupo californiana, feita assim uma gostosa do Big Brother. Fala. Fala, Márcio, o que tu quer? Deixa eu ver. Eu prefiro você de... Prefiro você de Camila. Tá, mas vai. Ué, que foi? Tô precisando me apaixonar de novo. Eu escrevo melhor apaixonada. Valeu. Cara, eu não entendo. Não entende o quê? Por que que homem não consegue ligar no dia seguinte? Na boa, não entendo. Você quer saber qual é o problema, Camila? Eu sei qual é o problema. O problema é que todos os homens do mundo têm entre 12 e 18 anos. É. Quantos anos você tem, Márcio? Quantos anos você me dá? 15, vai. Se liga, Camila. Olha pra mim direitinho. Dá pra ver que eu tenho mais de 18, não dá? Que eu tenho um carro. Eu tenho um bom emprego. E... eu tô afim de uma mulher. Márcio, quando eu saio contigo... ele nunca chegou em mim. Mas agora eu tenho me querendo. Você não tô? Conheci esse cara que dançava bem pra caramba. Flertamos loucamente. E estávamos quase efetivando o crime. Ei, tudo bom? Quando chegou o amigo dele. Você tá bem? Você tá bem, Camila. Me apaixonei imediatamente pelo amigo. Caí de quatro. Fiquei completamente louca pelo cara. Henri. Não consegui dormir mais sem a mão do Henri na minha cintura. Sem beijá-lo de manhã quando acordava.
eu, Camila. Tô no Rio. Tô no telefone 2267-2024. Então liga pra mim, vamos ver se a gente se vê. Eu tô com saudade. Um beijo. Que? A porra dele é doce. Doce. Juro. Tem um gosto bom. Doce. Uau. Não. Um brinde ao esperma do francês. Presta o celular, Mari. Tá, mas ó. Fala rápido que tô esperando a resposta de um teste. Só vou ver se ele vai chegar. E aí? Oi. Camila, esse é o Léo. Léo, essa é a Camila, minha amigona de Brasília que mora em Sampa. Veio pro Rio atrás do homem da vida dela. Um francês de dar calafrios na espinha. Bem-vinda ao Rio. Um brinde, então, né? A Léo e a Mari. Peraí um pouquinho. É, garçom, vê mais 3 caipirinhas pra gente. É de morango, né? Tá maravilhosa. É? Então vê mais 2 de morango e 1 de lima da Pérsia, tá? Camila, me conta aí, o que você vai parar em São Paulo? Isso é uma outra história. O que importa é que eu tô aqui no Rio hoje. Quero fazer um brinde às meninas de Brasília. A nós, Mari. Peraí, calma. Falta minha. Tempo, calma. Vocês. Obrigada. Tá, valeu. Um brinde, então? A quê? Ao seu sucesso. E a felicidade eterna. Né, Camila? Uau. Gente, sim. Nada nunca dá certo de vez. Eu sei. Tudo termina sempre acabando. Só o fim permanece. Fim eterno de todas as coisas. Então me dissolvo antes do fim. Eu me dissolvo. Não sei se é a ausência de pernas ou de mim. Não sei se é a ausência de chão. Eu sei que é um amolecimento das formas.
Um derramar das coisas. Um desmaio. Um suspiro sem corpo. Um bicho. É ser um bicho ou um vento, tanto quanto pessoa na tempestade. Ou um ser. Ou ser nada e vazio. Suas coisas. Você não me conhece. Eu também não sei quem você é. Incrível, né? Seu amigo pagou até domingo. Se quiser ficar, fica. Só que tem que arrumar um fiador. Ou depósito. 3 meses adiantado. São R$1.500 amanhã. Cheque o dinheiro. Senão você sai no domingo.
Uma sensação horrível tomou conta de mim, de tal forma que eu só consigo pensar em merda. Caralho, que merda! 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 Márcio, meu amigo desde os tempos de Brasília, que nunca deixou de ler um post do meu blog nos últimos 300 anos, desapareceu sem deixar vestígios. Eu vou sofrer por dias e noites de solidão. Vou perder o brilho dos meus olhos. Meu cabelo irá cair. Eu não vou mais conseguir dormir. Meus dentes azedarão. Eu vou sentir ânsia de chão. Quanto? R$280. Vocês aceitam euro? Outra vez nós dois da chover. Da chover é bonito. Lindo de amor. Bons. Obrigado. Leva tudo isso aqui, por favor. Tá bom. Vale. Perdeu. Tô escrevendo um livro pra você, entendeu? Perdeu. Thank you.
querendo me embebedar e me comer? Tô. Que merda. Paula sempre tem razão. Eu pago. Como assim eu pago? Eu quero te comer e faço questão de te pagar. Nossa. Assim você tá me dando tesão. Seu laptop pelo boquete. Muito caro. Caro? Quanto você acha que vale um boquete? Diz? Quanto você paga por um boquete? Eu é do homem. Cansei. Boa noite, viu, Guilherme? Oi. Peguei, tá? Quem é você? Meu nome é Camila, sou amiga do Guilherme. O que você tá fazendo aqui? Tô hospedada aqui. Hospedada? Quem autorizou? Que canalha. Quer dizer que tua mãe é a outra? E eu, o filho bastardo. Não faz esse drama não, né? Por favor. Ele não te assumiu? Não fica te enchendo de dinheiro? Então... Vai reclamar de quê, Guilherme? Tenho uma grana. Chega, né, Guilherme? Já basta a bronha que tu bateu ontem. Se divertiu às minhas custas, né, não? Quando eu tinha 13 anos, eu abri uma poupança. Posso alugar um apartamento pra você. Aí você só escreve. Aquele quarto é meu. Esse aqui é da minha garota.
Chatelinha. Agora na geladeira nova. Sou um culto, foi muito difícil de achar. Eu amei, viu? Obrigada. Também. Esse é um nerd clássico. Só é. Mas os nerds, eles mandam bem. A vida inteira vendo filme pornô, né? Tem que aprender alguma coisa. A máquina sexual por trás dos óculos, das espinhas e das milhares de punhetas. Próxima camiseta. Nerds mandam bem. Perigo à vista. Mas não é essa a ideia? Cuidado. Eles são tarados e reprimidos. A vida inteira sem comer ninguém. Eles vão te perseguir com aquela coisa dura, incansável. Para. Resolve total. Paula. Vão dizer no seu ouvidinho. Say my name, bitch. Chega. Anos de abstinência vingados numa só noite. Eles te comem de todos os jeitos. Por todos os buracos do seu corpo. Acabam contigo. Ai. Dá um puta pornô. A vingança dos nerds. Vamos escrever? Vamos. Você vai ser o ator principal. Vou rodar todo no seu quarto. Caralho! Tudo isso na internet? O puto leva jeito. Jeito? Camila, você tá maluca? Acha legal uma coisa dessa na internet? Porra, Camila, se você tá cagando, foda-se, eu não tô. Me dá o telefone desse filho da puta. Paulo, agora não tem jeito. Já tá no ar, cara. Todo mundo já deve ter copiado, redirecionado, já foi. Fudeu. Foi. Ô, Camila, sai da minha frente. Sai da minha frente, eu tô querendo te matar. Sai. Sai. Ele, porra. Sai da minha frente, sai, Paula. Sai. Guilherme, é a Paula. Você vai tirar essa merda do ar agora, entendeu? Imediatamente, assim que desligar o telefone. Porque senão eu vou aí, eu parto a tua cara e decepo esse teu pauzinho de merda. Eu tô falando sério, como eu nunca falei em toda a minha vida. Tira essa merda do ar que eu vou ficar esperando. Paula. Paula, para com isso. Paula. Paula. Paula! Ele já tirou do ar. Eu preciso organizar o caos que eu sou. O problema é que eu fico achando que caos é ordem. É o Guilherme que paga o aluguel. Meu livro. Eu vou ganhar reais com meu livro, Paula, eu juro. Paula, desculpa. Meu problema é que eu não sinto a raiva que você sente por causa disso tudo. É só essa a nossa diferença. É uma delas.
Vamos melhorar suas condições materiais de vida. Tive uma ideia. Vamos colocar um convite no seu blog. Chá de panela do novo AP de Camila Lopes. Aceita-se sofá aconchegante, mesa com quatro cadeiras, uma mesa para computador. Tchau, minha garota. Camila, você não precisa. Não precisa se expor tanto assim. Pra que tudo isso? Não só da Abigail, né? Para as tuas ressacas, da Abigail. Chegou hoje de manhã, você não estava? Eu assinei o recibo. Muito prazer, eu sou o Rodrigo, sou de Ribeirão Preto, tô em São Paulo por causa de trabalho e tô querendo fazer amigos por aqui. Como que se chama? Nada em Ribeirão Preto me desperta interesse algum que me faça querer conhecer alguém de lá. Eu posso te oferecer um vinho pra quebrar essa animosidade? Tô de vodka. Então, eu fiz um curso nos Estados Unidos 3 anos, perto de Boston. E aí eu sou especialista em detecção de raios infravermelhos. Sabe aqueles do cinema? Sabe aqueles do cinema que você, o ladrão joga um talco em cima dos raios pra ver onde eles estão e poder passar sem ser detectado?
Legal. Bom, prazer. Como que é teu nome? Beatriz. Então, até mais, Beatriz. Beatriz, né? Rodrigo, né? Essa aqui é a Carmen, a Thaís. Você tá meio perdido, né, velho? Nem você tá acreditando nessas baboseiras que você tá contando. Chega! Agora me paga uma dose. Preciso de alguém que me faça calar a boca. Alguém que me obrigue a escutar. Alguém que me domine. Preciso disso pra parar de ter vontade de ficar olhando pro lado o tempo todo. Preciso de alguém que me cure. Um homem que me cure. Acho que esse cara não existe. Quer dizer, eu ainda não encontrei ele. Mas eu vou continuar procurando. Beatriz, eu preciso dar uma mijada. Calma.
Tô com você. Vamos curtir aqui. Tudo bem. Tá, a gente faz carinho. Tudo bem. Ah, você quer pegar novo pauzinho? Porra! Sem bater, tá legal? Sem bater, tá? O que é isso? Vem, abraço. Aqui. Isso, abraço. Você não quer que eu te dormir, não? Você não sabe. Eu vou te dominar. Thank you.
Os dias passam. Meu corpo apodrece. Corpos apodrecem. Por isso nada sou senão palavras. Quando escrevo, me afirmo. Quando falo, ganho sentido. Quando penso, ganho corpo. Meu corpo, palavra. Eu sou o advogado da família Leibovitz e eu preciso da sua assinatura no termo de rescisão do contrato de aluguel desse imóvel. E se não quiser assinar? A decisão é sua. É claro que a senhora assinando terá mais 3 meses de aluguéis pagos. Se não, vamos partir para as ações cabíveis. Quanto é que você ganha para fazer isso, hein? Se eu fosse a senhora, assinaria. Sozinha? E vacinada contra possíveis cantadas idiotas. Nossa, irracível que nem a personagem. Que personagem? Pergunte às árvores solitárias onde Monjave começa. Pergunte a ela sobre Camila e elas sussurrarão seu nome. Por que você está citando fã de você me conhece? Eu não sei se eu te conheço. Eu sou Daniel. Que Daniel? Daniel Siqueira de Pardo.
Dos e-mails? Eu. Você é um filho da puta sádico, né? Mas por quê? E todos os dias eu abri minha caixa de e-mail te procurando e você não tava lá. Eu comecei a te inventar. Eu precisava, entende? Você não aparecia, eu comecei a te inventar. Eu fui te inventando, você me mandou flores, não apareceu. Me fez ler 300 vezes, 38 e-mails, te procurando em cada frase. Tentando descobrir em qual deles você tava se escondendo. Agora você nem me aparece assim aqui? Caralho, você é o Daniel? Sou eu. Porra, muito prazer, Daniel. Cara, eu vivo dentro da minha cabeça e eu gosto de ver dentro dela. Por isso, boa noite. Eu prefiro ir pra minha casa, dormir. Porque assim, eu volto a ter o Daniel. O meu Daniel. É. Boa noite. Eu não sei se eu quero te conhecer. Camila, ficção não acontece contigo o tempo todo. Então me reescreve. Você quer casar comigo? Eu não quero mais dormir sem você. Nunca mais. Eu pedi pra você não largar a minha mão e mesmo dormindo você não largou. Eu tô com medo. Você é perfeito pra mim. Muito. Todo. Da voz ao tamanho do pau. Agora eu não acho nada. Não penso nada. Não quero mais saber de nada. Eu me abandonei em você. Nada nunca foi tão bom. Pra você, minha putinha querida.
Oi, Daniel. Sou eu. Camila. Eu tava querendo falar contigo. Eu fiquei com seu isqueiro rosa. Então liga aí. Um beijo. O cara tá se defendendo. Se defendendo de quê, Paula? Ai, pelo amor de Deus, isso é muito clichê. O cara tá com medo de amar. Eu não acredito nisso. Isso é papo de mulher que tá dançando, ou então que não quer admitir que já dançou. Não foi isso que rolou. Ele tava assim. Porra, ele me olhou, ele me encarou. Ele ficou aqui, foi foda. Eu não tô dançando, não tô. Cara, será que ele morreu? Ai, Paula, desculpa, tá? Eu sei que a ligação é cara pra caralho. Pô, mas o que, que aconteceu, Paula? Eu estou vazia. Meu apartamento tá vazio. São Paulo tá vazia. Eu estou morrendo de amor. Eu queria te dar minha última lágrima. Mas eu estou seca. Eu não consigo nem chorar. Mais uma. Eu não vou ser vítima desse cara. Ele que vai ser minha vítima. Seu nome? Aurora. Aurora. Camila. Tudo bem. Você tem fogo? Camila, sim. Camila, por favor. Outra hora a gente fala, tá? Aurora. Oi. Será que ele tá com medo? Será que ele tá achando que eu vou dar um escândalo aqui? Camila, vem cá. Vem cá, eu sei que a gente precisa conversar, tá? Mas não agora. Tá? Não assim. Tá bom? Vamos nessa, vai, gente. Vamos nessa, cara. Vamos nessa. Vamos embora. Ele tá achando que eu vou apagar esse cigarro na cara dele. Não, ele vai sair, porra! Não, não, não. Camila, dá um tempo. O cara tá mal. Mas, caralho. Mas tô eu, porra. Eu fiquei dias e dias na minha casa esperando ele dar sinal de vida. Por que que não é louco olhando pra porra do telefone? Eu chego aqui e ninguém fala comigo. Quem é essa porra dessa Aurora? Quem é essa merda, hein? Quem é? Diz pra onde ele foi. Eu preciso...
Se eu não falar com ele, eu vou enlouquecer. Camila, eu tô apaixonado pela Aurora. Para com esse papo, cara. Não é verdade. É possível, Daniel. Diz o que aconteceu, porra. Fala pra mim. Cara, o que foi aquilo que a gente viveu na casa aqueles 3 dias? O que foi aquilo? Foi uma ficção, é isso? Não, não foi ficção. Aquilo rolou. Mas desse jeito que você tá falando, eu acho que rolou mais na sua cabeça. Com o Daniel que você inventou. Vai te fuder. Não fica usando o que eu falei, não. Não foi assim que você se apresentou? Não queria ser reescrito e agora, porra? Agora o livro acabou. Os livros acabam, Camila, sabia? Ponto final. Que merda. Eu não tô louca. Eu sei muito bem o que a gente viveu. Agora, o que você vai fazer com isso, não importa. Vai te fuder. Faz o que você quiser, faz o que você puder. Foda-se. A única coisa que eu queria de volta era o que você me roubou. O que que eu te roubei? A minha capacidade de confiar. Algumas vezes quebram minhas pernas, chutam minha cara, pisam em meus dedos. Eu sobrevivo. Tenho sobrevivido. Sou marcada, sim. Mas faço valer cada uma das minhas cicatrizes. Música.